Fui muito nervoso por date, mas quando abriu a porta, ela me demonstrou que estava feliz, que esperava que fosse eu. Isso me deixou bem tranquilo. Meu Deus, eu sabia! Ai, que vergonha! E olá. Aí? Minha conterrânea. Ai, eu tô nervosa. Bem? A dinâmica do meu date é uma dinâmica enlouquecedora. Porque você fica com aquele fone e você quer conversar. Então você já tá nervoso que você tem que conversar com a pessoa que você tá num date. E você fica mais nervoso ainda, você não tá entendendo. Então você tem que ser boa em leitura labial. Como é teu nome? É Igor, não é? Igor. Ué, Vanessa Lopes, né? Você pegou ontem? Ontem, não. Não? Ninguém pegou ontem. Eu não tô conseguindo ouvir. Parou a música pra tu? Não, não. Ah, tá. Eu não tô te ouvindo, é. Não tá me ouvindo? Assim, não. Você... Vamos conversar já. Tu não escutou nada que eu falei? Hã? Tu não escutou nada que eu falei? Não, tô ouvindo, mas pouco, meio que quebrado. Ninguém se pegou ontem, que eu lembro. Tá todo mundo muito calmo. Seu olho é bem bonito. Obrigada. Vanessa me perguntou se eu estava ficando com a Gabriele. E como eu senti que estava rolando essa conexão, que eu não imaginava, eu fiquei um pouco assustado e não tive coragem de falar, até porque não estávamos de casal, mas eu tinha ficado com ela na festa. Então tu gostou? Tu ficou feliz que foi? Não, eu fiquei, porque significa que ela sabe meu gosto. Mas eu tô triste porque eu errei o dela. Entendi. Eu também fiquei feliz. Eu errei feio. Eu também fiquei feliz. Eu fico nervosa. Cadê? Eu sei que você é da dança, por que não tá dançando? Porque eu fico com vergonha, eu não consigo. Tá com vergonha. E eu estava muito nervosa por ser uma pessoa que realmente é uma pessoa que eu ficaria, é uma pessoa que faz meu estilo. E lá tá legal? É porque lá não tava tendo festa. Ah, eu também tenho isso. Sim, tava um negócio mais luau. Sim, entendi. E eu só bebo com festa. Tipo, eu bebo muito raramente. Entendi. Tomara que tenha outro. Tu vai ver nos próximos dias. Eu só bebo se eu achar que vale muito a pena. O Igor é uma pessoa que ele tem o charme dele. E é aquele charme já um charme mais tímido, mas ao mesmo tempo que ele vai. Então, assim, é intimidador, dá vontade da pessoa ir, mas ao mesmo tempo eu sou muito tranquila, então eu também sei entrar no jogo, sabe? Eu sou uma pessoa que eu sou muito observadora. Eu sou muito observadora. Observadora? Observadora. É. Então, pra eu ficar com alguém, eu tenho que observar a pessoa, conhecer ela. Você pode observar. Eu não consigo, não. Não. Eu quero me esconder! Pode observar. Mexer aqui, eu tô achando muito fofo, porque eu não imaginava que tu fosse tímida. Quando a gente vê, não parece. Porra, que gracinha, cara. Porra. Mais ou menos. Não, nossa, que fofo. Quem não iria querer esse date? Mas eu não imaginava que seria tão bom, que eu ficaria tão à vontade, que ela seria uma pessoa tão meu jeito e que a gente se identificasse, se conectasse. Eu ainda não tô nem acreditando que tenha sido real. A galera ficou muito em cima, principalmente as meninas. Não. Eu achei. Então, porque, eu fiquei olha, com só, a menina eu te disse lá. Que eu sou observadora. Na hora sim, que a gente tava fazendo as fotos e ela te abraçou por trás, alguma coisa assim. Sim, sim, não, nós ficamos. Eu, sim, tenho, eu tenho um negócio que eu observo muitas coisas. Sim. E aí eu já falei, não, nós vou ficar ficamos, longe. Mas... Nada se ah, não, entendi, demais. Não, entendi. Já tá certo que ela também quer viver as experiências. Nossa, tudo. Mas a Priscila, a Pri acertou, real. Acertou. Muito difícil ficar perto daquele homem, porque eu fiquei muito nervosa. Falava, sai daqui, senão eu que não vou me aguentar. Então, mantive a distância. Eu acho que eu vou sentir um nervosismo quando for a troca. Quando for trocar, acho que eu vou ficar nervoso quando você for chegar e lá. Eu vou ficar nervosa de inúmeras formas, de e tudo. E eu acho que agora... Nossa, tem muita coisa, né, pra... Pensar, resolver, assimilar e tipo, cara, observar. Não sei o que vai ser da minha vida. Ah, eu adorei, de verdade. Você me deixou muito tranquila. Porque eu tava nervosa. Melhor também. É, vamos. Eu tava nervosa de ser uma pessoa. Você e Vidal, vamos ensinar os passinhos, tá? Tá, pode deixar que agora eu vou gastar muito dançando. Eu adoro dançar, mas eu não sei os passinhos. Você é minha dupla, tô falando sério, porque. Fechou então? Eu já me identifiquei. Eu já conheço o Vidal e você me identifiquei. E se a Pri gostou de você, eu gostei de você. Então é isso. Ai, meu Deus.
É um tchau. Assim. Até já. Muito bom. Você é atleta, devolve a bebida.